Isso que não pode acontecer. Corre, filha da puta. Pegou, velho. Não tem nada, mas... Ah, aqui, ó. É vocês aqui? É vocês aqui? Krakenvagem, é isso? Então bora. Vai na frente. Vai na frente. Abre espaço pra mim lá. O que? Tu entrou, achou que não ia fazer nada? Vai lá na frente, lá, mata tudo. É duro, irmão. Pedi pra você matar tudo pra mim. Não deixar eu morrer. O cara... Chama o cara pra me ajudar, mas o cara não me ajuda, caralho. O cara vai lá na puta que o pariu. Me deixa eu na bosta aqui. Que amigo. Não chamem o Davi Deco pra te ajudar, gurizada. Vocês viram que amigo que ele é. Amigo da onça ele é. Safado, filha da mãe. Olha lá, ó, cravou a espada na barriga. Agora ele e o Davi Pacheco aí tá o demônio. Oi, oh, aí, velho? Como é que tá?
Olha a hora que tu chega, velho. Eita, bichinho brabo. Valeu. Muito obrigado. Tamo junto, Davizinho. David. É nóis. Obrigado aí pela ajuda. Tamo junto. Bom, eu odeio patches desde o Dark Souls 1, cara. Então, quando eu encontrar ele, vão dizer pra mim, não mata. Vou matar ele de novo, porque ele não merece viver, esse desgraçado. Desde o Dark Souls 1 que ele me enche o saco, esse filho de uma mãe. Então ele vai morrer, essa desgraça. É, peguei um cogumelo, que bosta. Não, eu vou estourar ele, sem dó, velho. Na moral. Filho da mãe. Vou entrar aqui como, ó? Vou entrar aqui com a espada já brilhando, nível 6. Meu amigo. Não, eu não tenho dó, não tenho, não. Ele me causou uma raiva que eu não sei nem o que dizer pra vocês. Well, digo eu. Tadinho de você. Vem. Já tirei metade da vida dele. Wait, please. Wait, please. Wait, please. Filho da mãe. Claro que ia acabar acontecendo um dia. Você viveu, me ferrou no 1, no 3. Tem que morrer, desgraça. Filho da mãe. Bicho do caralho.